Lado a Lado é um grupo musical terceirense, composto por 10 elementos de variadas idades. O projeto teve início em agosto de 2016, nas festas populares da Ilha da Terceira, e tem notado uma ascensão notável, marcada pela vitória do concurso Got Talent Portugal 2021. O grupo prestou recentemente uma visita ao Canadá para a concretização de diversos concertos. Eu e a minha irmã, nós já cantávamos nas tradições, no Carnaval da Ilha Terceira, que é muito importante, uma parte da cultura muito importante da Ilha Terceira. A Filipa, que é uma das vocalistas, que é a mais nova, nós conhecemos-la pequenina, bebé, eu conhecia dentro da barriga da mãe. E ela depois saiu também em marchas populares com a gente, a minha irmã reparou que ela tinha voz para cantar. A Lisele e a Ivânia vieram também depois para o baile de Carnaval e também tinham voz. E juntamos assim, que a gente gostava de fazer harmonias de vozes e cantar, e não sei o quê. Tínhamos um amigo em comum, que organizou uma festa de freguesia e nos convidou para fazer uma noite de fado. E a minha irmã, que está sempre com aquela cabeça a mil a hora a pensar em 1500 coisas para fazer, juntou-nos e começamos. E começamos só com o Diogo, que é o nosso guitarra clássica, e depois precisávamos de mais algum instrumento para acompanhar. Lembramos-se do Ricardo. O Ricardo depois trouxe a Tânia, que é a pianista. A pianista lembrou-se do Bernardo, que é o baterista, porque era amigo dela de infância. E o Ricardo depois disse assim: epá, eu conheço um rapaz, um acordeonista, que é alentejano, mas está a viver na Ilha Terceira. Foi para lá, para a Força Aérea Portuguesa, e ficou lá a viver. Disse: epá, o gajo toca acordeão, que é um disparate. Leandra destaca os primeiros convites que o Fado ao Lado recebeu para exibições fora da Ilha da Terceira, assim como conseguiram ultrapassar imensos obstáculos para garantir a vitória no Got Talent Portugal. Fazíamos muito, eram covers de fados, e dávamos o nosso toque pessoal. Depois começou-se a criar os originais. A minha irmã do nada, vamos um dia ao Pique numa atuação, íamos fazer Pique e Faial, e ela disse-nos: olha, eu mandei um e-mail para o Got Talent Portugal, para a RTP, para saber se eles gostariam que nós lá fôssemos. Eu disse: estás a brincar? Mesmo assim, à moda da Terceira, tu estás a brincar? Não, não, estou a sério. E eles responderam para a gente fazer agora aqui um vídeo promocional para enviar para eles. Eles gostaram e quiseram que nós fôssemos. Em dezembro de 2019 fomos à audição do Got Talent de Portugal. E os jurados gostaram muito de nós e gostaram muito da nossa música. E disseram todos que sim, que nós voltaríamos para a semifinal. Portanto, e assim foi. Quando houve o programa em 2021, fomos nós já diretamente para a semifinal deste programa. E ficamos três, ficou um grupo de dança no final, um rapaz que fazia contorcionismo e nós. E quando a Silvia puxa o cartão e diz Fado ao Lado, não pode ser, não pode ser. Não acreditávamos que poderia acontecer-nos a nós. A cantora aborda a conexão especial que o grupo mantém com o fado, representando-o com orgulho e sem receio de explorar um estilo mais moderno. Poder cantar em português e ter ali ainda por cima fado, que é património da humanidade, não é? É muito importante e é um orgulho, sem dúvida. Eu sou açoriana, mas acima de tudo sou portuguesa. O seu mais recente álbum, intitulado Fado ao Lado, Foi Deus Que Quis, Estava Traçado, foi lançado este ano, demonstrando ser um êxito com os críticos e a sua audiência. Temos uma música no CD que chama-se mesmo Fado ao Lado, foi escrita, conta um bocadinho da nossa história, como é que começamos. É um orgulho para nós, é deixar um legado aos nossos filhos e às gerações que virão e poderem dizer assim: olha, teve 10 pequenos da Ilha Terceira que conseguiram fazer um trabalho e que conseguiram levar o nome dos Açores e de Portugal a outras partes do mundo. Leandra confessa o carinho especial que o grupo sente pela diáspora portuguesa espalhada pelo mundo, tentando combater a sua saudade de casa através de cada uma das suas canções. É uma responsabilidade carregada de muita emoção e depois é pensar assim: como é que eu vou conseguir cantar isto para aquelas pessoas que vão ouvir, por exemplo, um terceiro a meu fado, ou que vão ouvir falar dos Açores ou de Portugal, sem me emocionar ou querer chegar lá, percebes? Porque é sempre muita responsabilidade. Mas depois a gente chega aqui e há um calor humano muito grande, que só quem é imigrante é que sente. O Nós Portugueses teve o prazer de presenciar a atuação do Fado ao Lado no Centro Cultural Português de Mississauga. Aquela porta abre
e tu vês um mundo de gente, 600 e tal pessoas ali sentadas, todas a bater palmas, algumas em pé, a receber-nos. Eu sentia, eu tinha o coração quase a sair para a boca. Eu acho que andei até ao palco sempre assim, com o coração. E eu até pensava assim, eu vou desmaiar, que eu estou tão emocionada e tão nervosa que eu vou desmaiar. Mas depois a gente chega ali acima do palco. E como somos muito, muito nós, e depois a gente começa a cantar e as pessoas começam a cantar já algumas das nossas músicas connosco, porque já conhecem, porque já ouviram. As palmas, os risos com a gente, as lágrimas que choram quando a gente chora. Às vezes não há valor monetário que pague o que se sente quando as coisas são bem feitas. E eu estou até sem palavras, sabes? E foi como ontem também em Toronto, foi uma coisa fenomenal. Sigam o Fado ao Lado nas redes sociais e plataformas de streaming para acompanharem estes talentosos músicos que irão certamente continuar a representar o melhor do fado e música portuguesa e a originar imensos sorrisos nas faces dos portugueses.